Quando você mastiga, sente sensibilidade ou mandíbula cansada? Isso pode ser um sinal de bruxismo, uma condição que faz com que você aperte ou rende os dentes involuntariamente, especialmente durante a noite. Aqui na Oral Sim, tratamos o bruxismo com o uso de placas oclusais personalizadas. Essas placas são feitas sob medida para você, protegendo seus dentes e aliviando a tensão na mandíbula durante a noite. Elas ajudam a reduzir a sensibilidade, aliviar a dor na mandíbula e prevenir o desgaste dos dentes. É um tratamento simples, mas extremamente eficaz. Se você sente sensibilidade ao mastigar ou cansaço na mandíbula, não ignore esses sinais. Agende uma consulta na Oral Sim e vamos cuidar do seu sorriso com excelência e segurança.